o meu abraço. Quero pedir a bênção de Deus para todos. Bom, eu peço que todos tenham muita paz e força neste ano novo que se aproxima. E quero que a vida em alegria e vitória venha para toda a humanidade. Estou novamente aqui para falar de um assunto muito importante, mas espinhento, e que é preciso ser resolvido o mais rápido possível, devido ao sofrimento que está causando a milhares, diria até, não é? Milhões de idosos pobres no Brasil. No mundo ocidental, dá-se pouco valor à chamada terceira idade. E durante minha recente vida na carne, dediquei-me muito às duas extremidades da idade humana, bebês e velhinhos, com enfoque, nos mais pobres, nos moradores das favelas, dos lugares abandonados, os rincões e sertões, nas palafitas, nos recantos da miséria material, em todo o mundo. Sim, não só no Brasil, mas em toda a América Latina, Peru, Colômbia, Bolívia, como na África, Angola, Moçambique, Libéria, e na Ásia, Timor-Leste, Singapura e outros. O trabalho com bebês, ganhou mais destaque porque os resultados são mais sentidos, duradouros, já que o trabalho com os idosos, por razões óbvias, deixa saudades, mas não deixa muitas marcas, por razões naturais, do fim da jornada, passagem dos participantes. Aliás, eu me sinto muito honrada, e emocionada por terem colocado meu nome em 2012 ao Hospital do Idoso em Curitiba, minha boa Curitiba, que cumpre um papel extraordinário para a população de velhinhos pobres. Fico honrada, emocionada, e apesar das dificuldades que os governos enfrentam, esse belo trabalho vai continuar. E claro, minha emoção e alegria provém também muito do abençoado trabalho da Pastoral da Criança em todos os pontos. E o meu abraço aos voluntários, aos participantes. E sei que cumprem com fidelidade os objetivos dessa entidade, da qual fui a porta-voz e dei o pontapé inicial, Fico feliz com isto. Mas duas coisas trouxeram-me aqui hoje, usando este canal de comunicação. Primeiro, a visita à fundação que meu amigo Raul Seixas implantou e que é de uma maravilhosa valia para os que já não estão mais na carne,
mas que precisam de contínuos tratamentos para a recuperação, sobretudo perispiritual, que também me chupita por levar meu nome, Fetasa, Fundação Hospital Escola de Terapias Alternativas Zildarnes Neumann. Que bom, não é? Claro, feliz com as homenagens, mesmo reconhecendo não merecê-las. Lembro-me que quando fui indicada, ou o trabalho foi indicado para o Prêmio Nobel, mal sabiam que o prêmio maior eu já tinha recebido, que eram as milhares de crianças salvas pelo abençoado sorinho caseiro. Graças a Deus, não é? Eu não posso estar aqui mais vezes devido ao trabalho que continuo, que é intenso, hoje, sobretudo na África, onde, por dia, pasmem-se, morrem de fome mais de 4 mil pessoas. Por dia, a maioria crianças, não é? E esse pessoal, gastando milhões com guerras, armamentos, bombas, uma estupidez, não é? Olha, o preço de um míssil dá para alimentar 180 crianças durante um ano. Um míssil que mata, assassina, que destrói em segundos. E são milhares disparados por covardes todos os dias. Que atraso, que mediocridade. Atraso humano, não é? Mas uma das razões desta visita foi ver o trabalho grandioso feito aqui na Fundação, onde todos estão se recuperando. Não só os que estão recebendo atendimentos, drogados, mutilados, suicidas, dementes, como os que atendem, os médicos, os enfermeiros, as pessoas que aqui trabalham, também estão em recuperação, ajustando suas continhas. E ver estes resultados é muito bom. Encontrei-me no corredor com o engraçado Dr. Gayarsa, com o Dr. Adib, com o Dr. Efrem, e senti a felicidade deles em poder estar remendando os buracos, como dizíamos lá na minha querida Forquilhinha. A outra razão é pessoal. Na visita ao nosso canal Arael, aqui muito prezo e respeito, que está atravessando esta fase dura, mas eu creio que com a ajuda de Nossa Mãe Santíssima vai melhorar e estamos empenhadas nisso. E pelo jeito as providências já estão vindo, porque eu imaginava até nem poder fazer essa comunicação através dele. Mas para minha surpresa e alegria, aqui estou, falando com vocês. Ele vai se reerguer, não é? Porque ainda precisamos dele aqui embaixo. Nós, do mundo espiritual, temos hoje, infelizmente, poucas alternativas. Porque há muitos bons canais.
médiuns. Mas há muita mentira, muita enganação, muita mistificação, escondendo interesses financeiros e vaidades, que tornam a comunicação interdimensional falseada. Aqui não. Mas acho que agora minha ansiedade, diria, avidez, estão amainadas. Eu já posso entrar no assunto central que me permite esse recado. Aqui, na Fetazan, existem uns 18 pavilhões, não é? É enorme. Uma cidade, quase 200 departamentos específicos, que tratam de males diferentes. Um deles, foi lá que eu vi o Gayarsa e o Jatei, cuida dos problemas mentais, da depressão, da angústia, dos traumas emocionais. Esse departamento estão atualmente cerca de 6 mil internos. E uma das alas chamou muito minha atenção pelo sofrimento entranhado, pela expressão de desalento, pela extrema dor dos indivíduos. É a enfermaria dos velhinhos e velhinhas que desencarnaram por tristeza. Nessa enfermaria, aqui estão hoje 1.280 indivíduos prostrados, difícil recuperação, abatidos, e muitos se mostram refratários aos tratamentos, recusando até mesmo as medicações reconstituintes que aqui são ministradas. Importante é ressaltar que esse número é daqui, desta colônia, que compreende parte do Nordeste. Existem centenas de outras por todo o país e até na região, o que leva a crer que esse problema atinja milhões de indivíduos. Não é? São os abandonados pelas famílias, jogados no mundo, nas marquises, alguns recolhidos em asilos e hospitais, mas todos sofrendo pelo abandono, saudade, tristeza, não é? Angústia. E segundo contou-me o Gayarsa, os de pior recuperação são aqueles mais recentes, que morreram de revoltante tristeza por causa da covardia cometida por órgãos do governo que não cumprem a lei e protegem empresários gananciosos, ladrões habituais do direito alheio, com a participação de políticos corruptos, de membros vendidos do poder judiciário, de funcionários desonestos. Desculpem-me pelos arrombos, mas é insuportável ver essa violência, essa maldade reiterada, consciente e crescente. Não caibo dentro de mim.
Falo especificamente dos empresários da área de transportes, de ônibus interestaduais e da ANTT, Agência Nacional dos Transportes Terrestres. Esses paspalhos covardes são responsáveis por grande número de mortes de idosos pobres, miseráveis, por não cumprirem um dispositivo legal, através do Estatuto do Idoso, não é? Quanto à gratuidade para os idosos das viagens interestaduais. Essa corrupção vem de antes, atravessando o governo, governos após outros, não é? Eu explico. Aos idosos com mais de 60 anos, com renda de até 2 salários mínimos, é garantida, por lei, a gratuidade nas viagens entre estados, com a reserva de 2 lugares em cada ônibus para os idosos neste enquadramento. Só que, principalmente, a partir de 2012, começou aqui, na Bahia, uma burla desse dispositivo, através do apoio de políticos corruptos conhecidos como o baiano das caixas dos milhões, do ex-ministro, de corruptos, enfim. Inventaram artifícios a fim de impedir o exercício desse direito pelos velhinhos pobres, miseráveis, que precisam fazer as viagens para tratamento de saúde em outros estados, e mesmo visitar parentes distantes, irmãos, filhos, netos. A maldade dos espertalhões, uma safadeza, começou aqui, no sul da Bahia, através de um deputado corrupto que também é empresário do setor, que criou ou implementou maquiagens para descumprir a lei, inclusive em terceirizações. Pois bem, não é? Antes, existia o ônibus convencional e o leito. Aí inventaram o tal do executivo, do semileito, do especial, do diferente, que é o mesmo convencional, sem diferença nenhuma. Mas aí, convencional, passou a ser só uma vez por semana. Os outros são iguais, só com nome diferente. E não dão direito, segundo eles, à gratuidade dos pobres idosos. Então, no guichê, avisam que só podem marcar as passagens para 3 meses depois. Outra mentira é dos 50%. Sabe-se que quando não estão disponíveis os 2 lugares gratuitos e nunca estão disponíveis, o idoso pode requerer a passagem pela metade. Aí não precisa ser pobre, basta ter mais de 65 anos. Só que aí aumenta em ficção o preço da passagem,
mas não descontos na promoção para os ditos passageiros normais. O idoso pobre, quando consegue, acaba pagando quase o preço total por causa desse artifício criminoso. E tem muito rolo, muitas coisas, como a divisão dos trechos. E o idoso, quando consegue, só vai até um ponto, até um trecho. Por exemplo, uma senhora que está internada na FEPASA, Maria das Dores, morava no buraco do Reginaldo, em Maceió, acho que é isso, e recebia o benefício do LOAS, um salário mínimo. Dois dos filhos moravam em Eunápolis, aqui perto, só que também muito pobres, não podiam visitar a mãe. As Dores, coitada, tentou diversas vezes a passagem da gratuidade para ver filhos e netos, mas, claro, não conseguiu. Dava-o para ela, no máximo, até Pernambuco. Para quem ganha a miséria da aposentadoria, não pode gastar 500, 600 reais só de ônibus. Das Dores, coitada, insistiu repetidas vezes, implorava, e conta que foi até maltratada no guichê da rota, sendo que um empregado mandou ela procurar o rosário. Não conseguiu nada. Quando ela recebeu o recado da filha, que mandou pelo telefone de uma vizinha, que um neto seu estava muito doente, se desesperou. Mas Das Dores é uma idosa pobre, culta, sem preparo, sem dinheiro, miserável, esquálida, sem apoio de ninguém. Não conseguiu, adoeceu, foi se definhando, e por tristeza, por tédio, por angústia, desencarnou, apareceu morta, revoltante covardia. Acho que se ela tivesse procurado um advogado, uma assistência judiciária, talvez tivesse conseguido. Se bem que a justiça aqui na Bahia e no Nordeste, principalmente, também está comprometida pela corrupção, uma vergonha. Recentemente, a presidente do Tribunal de Justiça foi presa. Está presa por roubo, corrupção. Que lamentável, isso é deplorável. Mas, não é? A Bahia, com todos os encantos, com toda a beleza, infelizmente está enxameada destes corruptos, exploradores. A podre brecha nasceu aqui. Aquele sujeitinho das caixas com milhões faz parte do esquema de defesa dos empresários criminosos, ele e o irmão. Além do ex-ministro, o deputado terceirizador do brasileiro e de outras, e muitos outros, protegendo grupos tipo Gontijo, São Geraldo e muitas empresas milionárias que não precisam roubar esse direito de velhinhos miseráveis. Deplorável, lamentável, uma inaceitável covardia. Mas prevalente. Das Dores, não é? Coitada. Depois de 2 anos que voltou ao mundo espiritual, ainda está em recuperação, muito lenta. Pois
O emocional está estraçalhado, coração partido com tanta tristeza, maldade. E igual a ela, estão mais de 30 mil espíritos em todo o país. Fora os milhares, talvez milhões, que são prejudicados pelos covardes hoje, todos os dias. Muitos vão morrer de tristeza, de angústia, se não houver uma tomada de posição. É revoltante. É revoltante. E prestem atenção. Ninguém quer nada mais do que a obrigação desses exploradores em cumprir a lei. Uma lei que está em vigor e que, com a ajuda de picaretas, advogados, promotores, procuradores, corruptos, conhecidos por suas borradas, é desfigurada. A lei não é cumprida para proteger interesses escusos de gananciosos empresários. Repito, para que a lei exista, foram ofertados aos goelas largas benefícios enormes do governo federal, subsídios, descontos. Não é esmola. Não é favor, é direito. Pessoal da agência, a NTT, que deveria fiscalizar, às vezes é impedido pelos próprios comprometidos superiores e não fazem a fiscalização. Em centenas de cidades, os escritórios foram fechados. E os que ainda existem, não agem. E o governo central, não é, sabe disso mais do que imaginam. E se quiser, o governo pode regularizar isso e exigir o cumprimento da norma legal em sua totalidade. Não é? Basta que se determinem procedimentos fáceis, como a publicação dos lugares ocupados, horários, datas e nomes dos beneficiados, e coloquem nos guichês, ou na internet, onde quiserem. Transparência. Isso pode evitar as falsificações que hoje acontecem, onde usam fictícios usuários na tentativa em esconder as falcatruas. Que acabem com essa palhaçada de nomenclaturas de fantasia. A viagem é para tal lugar, interestadual, em qualquer tipo de ônibus, tem que ter os dois lugares gratuitos disponíveis. Se vendem a passagem para lá, são obrigadas a cumprir a lei. Em todos os ônibus, em todos os horários. A lei diz isso. Se quiser, o governo manda fazer isso. Se bem que, conversa com o Coni, Heitor Coni, que também vai entrar nessa briga, ele acha que mais uma vez vão enrolar, porque tem muita gente graúda que recebeu e recebe muita grana dos consórcios, como dos Barata no Rio, que contam com um apanágio de desembargadores, senadores, deputados, para ficarem falando livres, soltos, mesmo pegos em
criminosos flagrantes. Se vocês vissem o desespero desses velhinhos que perambulam pelas rodoviárias, implorando uma coisa que eles têm direito, de cortar o coração. Isso não pode continuar. É inaceitável. A pilantragem na NTT está matando velhinhos miseráveis por descumprir ou não exigir que a lei seja aplicada. É remanescente e continua atualmente. Muito triste. Estou me recordando agora de uma postura de meu querido sobrinho, filho de meu irmão amado Oswaldo e da Terezinha, o Flávio José, que eu sempre tive também como sobrinho-filho. Ele muito me ajudou. E que tem feito, pelas notícias, um dignificante e benéfico trabalho pelas causas sociais. Ele dizia que não era bastante ter a lei, era preciso que ela fosse aplicada. E até criou um bordão que usou numa campanha: cumpra-se a lei. É só isso que precisamos. Como estou sabendo que hoje ele está próximo ao presidente, publicamente peço a sua ajuda, já que tentei me comunicar-me direto, mas não consegui. Flavito, querido, ajuda. Aliás, nessa minha dança desesperada, eu conheci uns parentes do senhor presidente Bolsonaro, como a dona Filomena, que a família chamava de Nona Lutia. Morava em Pedreiras, em São Paulo, e cuja irmã, acho que é Vitória, morreu de tristeza, de melancolia, de angústia, na cidade de Marzi, comuna do Vêneto, na Itália, por não ter dinheiro para vir ao Brasil ver irmãs e sobrinhos. Também naquele tempo, meados do século passado, não tinha lei e não valia para o exterior. Isso é só para ilustrar. Morreu de tristeza uma das avós do presidente. Muita gente que não me conhece pode estranhar a minha manifestação com palavras violentas, agressivas, mas não há outro jeito de amaciar, e quem me conhece sabe como sou quando é preciso. Papai já dizia, o surdo só faz barulho quando nele se bate. Esses paspalhos espertalhões precisam parar com essa covardia, com essa verdadeira aberração. Já estou nessa batalha, comportada, mansa, suave, desde 2013. E também com esse canal, o Arahel, trazendo para ele, e ele assusta, informações e sugerindo atitudes. Mas não temos conseguido resultados nenhum. Era o Ministério Público, era a Polícia Federal, enfim, nenhum. Porém, a coisa chega a tal ponto que, como diz meu neto, vamos chutar o balde. Se for preciso, vou mostrar e revelar os meios de corrupção, os corruptos e os corruptores.
na ANPP, no judiciário, nas empresas, no congresso, enfim. Se bem que todo mundo já sabe quem são as figurinhas carimbadas. Podem até continuar, mas vou contar nome, endereço, valores e detalhes. Claro que isso me custará alguns problemas, mas pela causa estou disposta a enfrentar as consequências. Sempre fui assim. Papai dizia que faltava um parafuso. Mas o Arael também está solidário nisto. Sei bem que deveria me conter, moderar o palavreado, mas até então não surtiu efeito. Daí eu não sou santa. Aliás, aproveito, eu quero dar aqui meu testemunho direto. Tem um pessoal muito querido nas pastorais, das paróquias, que está incitando uma campanha com a qual eu não concordo, de querer me canonizar. Como diz minha Silvinha querida, querem me fazer entrar pelo cânone. Aproveitando essa onda que o Papa Francisco, que eu conheci como Monsenhor Giorgio Bergoglio, que em pouco tempo já canonizou quase 1000 novos santos em todos os pontos do mundo. Eu não quero. Em nada vai me ajudar e só vai trazer prejuízos. Recentemente, coisa de dias, prestem atenção, estive visitando nossa querida irmã Dulce, não é? E ela estava triste, muito abalada, depois que a canonizaram. Imaginei até que ela estivesse infeliz, mas me enganei. É que ela ficou sabendo que o foco das ajudas para o complexo de saúde em Salvador que ela fundou agora está direcionado à igreja. Disse-me ela que recentemente, num levantamento, só de flores, festas, buffet, viagens e velas, gastaram quase 40 milhões de reais, com despesas inúteis. E a querida Dulce se exaspera com as filhas de pessoas, as filas, pessoas doentes que aumentam na frente dos hospitais. Lamenta pelas dificuldades enfrentadas pela Maria Rita e valorosa equipe, que vê o dinheiro indo para a paróquia sob as bênçãos de pedófilos conhecidos. Triste. Ela teme virar Santa Dulce dos pobres. Por isso, prestem atenção. Não é? Querem homenagear Zilda Arnes? Tudo bem, agradeço. Mas ajudem as pastorais onde elas estão. Sejam contribuintes ou voluntários. Aí eu ficarei grata e feliz. Ou auxiliem os pobres, com cestas básicas, roupas, enfim. Alimentar pobres, não fanatismos e idolatrias. Da mesma forma, querem homenagear a querida irmã Dulce. Ajudem os pobres, a instituição. Acolham os doentes miseráveis. Isso é o que ela deseja. Fora disso, é desperdício e fortalecimento
de fanatismo, de idolatrias. Esse povo precisa raciocinar, precisa entender o que é a verdadeira prática do bem na fé aplicada. E parar com essas manifestações sem sentido, inúteis e danosas, diante de tanta miséria e tanta necessidade, tanta pobreza. Jesus não precisa de louvaminhas e adorações. Quer de nós ações para amenizar o sofrimento do próximo, não é? Sigamos Jesus no auxílio ao que sofre, aos pobrezinhos e desprovidos. O resto, não é? É inútil tentativa de barganha com Deus, busca de céus que não existem. Não se engane. No tempo certo verão, como eu já vi antes e comprovo hoje. Bem, vou pedir aos que atendem meus rogos que nos ajudem nessa empreitada dos velhinhos. Fale com o deputado, com o senador, com pessoas do governo, e até mesmo com o pessoal dos guichês de passagens, que respeitem os idosos pobres, sobretudo os mais miseráveis, e cumpram a lei dos dois lugares gratuitos nas viagens. Ajudem esses que não têm recursos e que precisam buscar os tratamentos fora, ou mesmo visitar parentes, irmãos, filhos, netos. E não tem dinheiro para isso, pois os corruptos surrupiam seus direitos, já tão escassos, já tão desrespeitados. As medidas são práticas, não demandam gastos, não exigem mudanças. É só cumprir o que está estabelecido na lei. Não é? Estamos e vamos continuar nessa batalha contra o mal, ou malfeitores. E através desse nosso amigo canal, ou da forma que nos for permitida, caso ele não possa, de alguma maneira nos comunicaremos, vamos ganhar essa parada, se Deus quiser. Agradeço essa oportunidade, a querida irmã Teresa da Cruz, aqui do meu lado, ao bondoso padre Edvald Hamilton. Um abraço a todos, filhos, netos, bisnetos, irmãs, sobrinhos, amigos, enfim. Saudosa e agradecida pelas orações, carinho e força. Que Deus os abençoe com vida abundante e virtuosa. Que nossa amada Mãe Santíssima Maria nos proteja a todos. Mas voltarei, se Deus quiser. Obrigada, que Deus esteja.